Fala pessoal, seguinte, vamos começar mais um vídeo aí. Ó, você recebe ali pra nós ali, que é maluco? O carro acho que tá só aquecendo. É desse acorde V6. Daqui a pouco eu falo pra vocês aí quilometragem, ano, tudo certinho. O que tá acontecendo com esse carro aqui? Talvez a gente já vai direto no problema dele. Nosso chegado Daniel aí da McFire já nos deu a dica. Esse carro chegou, ele tava parado há muito tempo, dá pra vocês verem aí, ó. Tá muita poeira, mas a gente só aqui na oficina ficou uns 10 dias parado porque a gente não teve tempo de mexer. Ele tá com um barulhinho, ó. Vai só aumentando, ó. Azar, dá uma aceleradinha nele aí pra gente ver se vai aumentar. Ó. Beleza, Azar, pode desligar. E esse barulho, pessoal, vai só aumentando, só aumentando. Quanto mais o carro vai aquecendo. Bom, antes da gente olhar, eu tinha postado nos stories. Aí o Daniel do canal McFire, a gente troca umas ideias. Ele já mandou uma mensagem pra mim e falou: Cleito, confere o tensionador da correia desse carro. E no que ele falou isso, a gente já encurtou o caminho. A gente já, ele não foi, né? Começou a fazer uma análise, parece que o barulho tá lá dentro mesmo. Então vamos ver se a gente já foi em cima. Beleza? Mas valeu aí, Daniel. Pessoal, seguinte, olha o barulho aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aí, ó. Não sei se vocês vão conseguir perceber, pessoal, que essa câmera não dá o zoom, ó. O tanto que o tensionador tá pulando. Beleza. Pessoal, é o seguinte, como essa câmera aqui, você não consegue dar o zoom, mas é o tensionador que está batendo curso final, tá? Ele é o tensionador hidráulico. Então, agradecer aí nosso chegado Daniel do canal McFire, porque como eu postei no Instagram, só comentei um dia que a oficina estava cheia e que tinha um Honda dentro do galpão que a gente tinha que olhar um barulho. Ele falou assim, pode ir direto lá no tensionador que tá lá. Então, valeu aí, Daniel. Pessoal, então é o seguinte, a gente vai providenciar o kit aí, ver como passar pro dono do carro. Vocês vão acompanhando aí, beleza? Então é isso aí. Ó que silêncio, hein? Tá batendo, não, tá apanhando. Bom, pessoal, e depois de muitos dias se passaram que a gente começou a fazer a primeira gravação desse carro aqui, chegou as peças, tá? A gente já deu uma limpeza aqui. Esse carro tem um grande vazamento aqui nessa parte de óleo aqui, ó, de vareta de óleo e de junta aqui, ó, junta da tampa de válvulas. Aqui, ó, olha o que chegou dele que tá aqui, ó. Essa parte aqui é a correia e olha o dito cujo aqui, tá aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse que é o dito que tá dando problema. Na verdade, esse é o novo, né? Esse aqui que é o velho. Beleza? Começar a montagem dele. Aqui estão os auxiliares, tá? Só dando uma limpezinha aqui nas outras partes dele. Correia já tá tudo, fez tudo limpeza aqui nessas capas. Por quê? Porque essas capas estavam muito sujas de óleo. Então foi feita a limpeza aqui, ó, para poder começar a fazer a montagem. Até o reservatório de direção aí já deu aquele talento. Beleza? Então é isso aí. Pessoal, seguinte, acabou que hoje eu garrei, ainda tô garrado, viu? Olha aí o funcionamento. Eu queria ter mostrado pra vocês ponto, mostrar tudo certinho, mas acabou que eu tive que sair o tempo todo aí, ó. Problemas no peça, mas funcionando sereninho, sereninho. Aqui ficou bacana, tá? É isso aí, agora começar a montagem, mas ficou show de bola. Pessoal, seguinte, gravando esse vídeo agora cedo. A gente nem abriu a oficina ainda não. Vamos lá. Mas é sobre esse Honda aqui. Vocês estão vendo o vídeo dele?
mas eu entrei nesse vídeo pra gente dar um adendo, fora o que já foi feito nesse carro, que esse carro aqui já fez alguns outros serviços, mas eu só mostrei a parte do barulho. Na verdade, a princípio ele veio pra cá mais por questão desse barulho. Porém, como ele não tinha bateria, eu não sei o histórico desse carro, se o cliente pegou agora, que é um revendedor, então não tinha muito histórico, mas ele sabia de algumas coisas. Mas no momento que ele veio para cá, foi para ver esse barulho aí que vocês viram no vídeo. Porém, depois disso sanado, a gente viu que ar-condicionado não funcionava, a gente viu que a bateria dele, quando esquentava, depois de uns 10 minutinhos funcionando, parava de carregar, que a luz do ABS estava acesa e do controle de estabilidade, o VSA, estava acesa. Bom, quando eu comentei sobre esse carro já está aqui um bom tempo, só que eu já tinha outros serviços agendados e esse carro chegou fora da agenda, então ele ficou no galpão. Eu comentei no Instagram alguns modelos de carro que estavam aqui no dia que eu fiz esse vídeo, tinha bastante marcas de carro aqui, uma variedade. Eu comentei e ainda falei o seguinte, ó, ainda tem um acorde dentro do galpão, que é um galpão que a gente tem aqui no fundo. Continuando aqui, que a gente guarda carro lá também. E comentei sobre o problema do acorde. O Daniel, até mandar um abraço para ele, que na verdade foi dois defeitos que não precisou da gente nem procurar, tá? O barulho eu já tinha a noção que poderia vir dentro da corrente, da correia, mas não tinha afirmação, nem sabia que poderia ser o tensionador, né? E quando eu comentei, o Daniel falou, cara, ele mandou uma mensagem, falou, ó, pode ir lá no tensionador que vai ser ele. Batata. Não precisou nem da gente quebrar a cabeça. Botou o carro aqui quando foi mexer no carro e mexeu. E era isso. Chegou as peças, eu comentei com ele, na verdade, aí ele me viu também num comentário que eu falei que o carro, depois de montado, ele estava com a luz do ABS, do VSA acesa. O Daniel falou, Clay, esse cara mandou mais uma mensagem, esse cara dá um problema no módulo do ABS, pode tirar ele aí e conferir a solda, que deve ter problema na solda. Mais uma vez, batata. Então agradecer demais eu, Daniel da McFarlane, que assim, foi 2 diagnósticos que a gente não precisou nem de começar a mexer e ele comentou. Experiência vasta demais. Então, um forte abraço aí pro Daniel. E eu queria dar um adendo nesse carro, comentando sobre esse assunto aí, tá? Então vamos lá. Esse carro aí, ó, a gente mexeu... Ah, tá, pessoal. Na parte do alternador dele, que eu comentei no vídeo, que o alternador não tinha recuperação, que era a base de troca, foi porque teve algumas peças dele que não encontrava. Só que aí nessa deu conversando com o dono do carro, como ele é de revenda, esse cara conhece muitas pessoas, falou, ó, tem um cara que recupera, então vamos em tal lugar que ele vai recuperar a peça e tal. Aí levou, resumindo, colocou, ficou bom, usou o mesmo e recuperou o que a gente não estava conseguindo achar dele, tá? Ele tinha comido muito à mesa ali, fez o enchimento, ficou bacana. Então, mexemos nesse carro no ar-condicionado, mexemos nesse carro no alternador, no barulho da correia, inclusive foi o Daniel que deu o toque, e aqui também que o Daniel foi em cima, tá? O que acontece, galera? Eu vou ver se eu coloco o vídeo, pode ser até que vocês vão estar vendo aí agora, ó. E o que acontece? Esse vídeo aí, bom pessoal, esse vídeo aí que vocês devem ter visto, foi o vídeo que eu mandei pro cliente no celular, por isso que tá sem o som, tá? Eu tirei porque era uma conversa minha com ele, eu tava explicando para ele que já havia feito essa solda aí já estava feita, então ele tava até com lacre, ó, que foi mexido, já havia sido mexido aqui há um tempo. Eu até comentei com o Daniel sobre a questão da solda, ele falou assim, cara, essa solda aí não melhora muito não.
que eu achei que tivesse sido uma solda mal feita. Galera, eu tentei soldar isso aqui também. Pensa, não ficou muito longe do que vocês devem ter visto aí não, mas é uma dificuldade para você poder soldar isso aí, porque é muito fraco, assim, é muito minucioso, na verdade, muito minucioso, mas foi batata. Soldamos todos, tinha 3 quebrados, não passava, não deu certo. Que eu só apenas soldei. Depois eu conferi todos esses terminaizinhos aí. Um que já havia sido feito solda antes, por outro, não estava passando continuidade. Retirei, tirei a solda dele e fizemos outra, tá? Não pensa que ficou bonitinho e ficou longe do que vocês viram aí não, que ficou mais ou menos desse jeito aí mesmo, não mudou nada não. Beleza? Não mudou nada não, ficou a mesma coisa. E foi batata. Colocou no carro, fez a reprogramação, tá? E eu nem cheguei a fazer o vídeo disso aí não, porque eu achei até que a gente não ia conseguir resolver. Então por isso que eu resolvi dar esse adendo aí. Então vou montar esse módulo lá e mostro pra vocês aí só como é que ficou. Show de bola. E a gente já finaliza. Pessoal, vamos lá. Coloquei o carro aqui fora, até porque a oficina encheu e eu acabei de dar uma volta nele. E eu já liguei pro dono pegar ele. Inclusive o dono dele é dono dessa HR-V também. E já tá vindo com uma Mercedes aí pra gente poder mexer. Então vamos lá que eu queria mostrar pra vocês. Esse carro tava acendendo. Aqui, ó. Eu vou desligar ele e vou ligar. Ó, essa luzinha que vai apagar aqui no canto aqui, ó. Do ABS. Tá? E acendia essa luz aqui, ó. Controle de estabilidade, VSA. Ó, tá vendo aqui? Ela ficava acesa com o triângulo. Tá? Então era isso que eu queria mostrar pra vocês. Agora tá perfeito, ó. Bateria também aqui que acendia, tá ok? Ó, tudo apagado, tá? Show de bola. Show de bola, show de bola. Beleza? Pessoal, então é isso aí. A gente vai encerrando o vídeo. Tá? Foi bem correria. Hoje eu achei que hoje é quarta-feira, não sei quando vocês estão vendo esse vídeo. Quarta-feira, quinta-feira é feriado. Então já começou o bicho pegando mesmo, tá bom? Mas como tá corrido, faz o seguinte. Na descrição do vídeo tem as redes sociais, o Instagram, Autotech BH. Procura lá no Instagram, porque sempre quando tá corrido assim, a gente dá uma prioridade para os vídeos que são mais rápidos. Tá? Então a gente posta alguma coisa no Stories, no feed do Instagram, beleza? Mas ainda continua gravando, às vezes só demora um pouquinho para poder colocar. Valeu, fique com Deus e até o próximo vídeo.